Olá, estamos aqui com o Samsung Galaxy S21 Plus e vamos ver como você faz para alterar ou adicionar outros idiomas aqui no Android. Então, para isso, vamos clicar aqui em configurações, em seguida vamos rolar aqui para baixo, até encontrarmos a opção, no caso aqui, ó, gerenciamento geral, ó. Então aqui, ó, gerenciamento geral, vamos clicar aqui, em seguida a primeira opção é idioma, vamos clicar em idioma. E aqui ele já está definido como português Brasil. Para adicionar então um novo idioma, vamos clicar aqui em adicionar idioma. E aqui vai ter vários idiomas, tá? Então você pode escolher aqui nesta longa lista aqui. Então no caso, como exemplo, ó, eu vou adicionar o inglês, ó, English. Tá vendo aqui, ó, English, eu vou clicar aqui. Em seguida ele vai pedir aqui qual é a região do inglês que você quer adicionar. Então tem o inglês da Austrália, do Canadá, no caso aqui eu vou colocar United States, tá? Então eu vou colocar aqui, em seguida vou definir como padrão, ou você pode manter o atual, simplesmente adicionar ele. Eu vou definir como padrão e ele já vai trocar toda a linguagem aqui do sistema Android. Quando eu volto, ó, já está aqui tudo em inglês ou no idioma que você escolher. Eu vou clicar em Language e aqui, ó, então temos as duas opções. Se eu quiser, então, agora voltar para o português, eu posso clicar aqui na segunda opção, clicar em aplicar, ó. Ele vai voltar, no caso, para o português. E daí, no caso, se eu quiser, por exemplo, excluir algum dos dois idiomas, eu posso, por exemplo, adicionar o inglês e excluir o português, ou vice-versa, eu posso excluir algum idioma que eu não esteja mais usando. Você seleciona ele, ó, clica aqui em editar, seleciona o idioma e clica em remover. Clique em remover novamente e pronto, ficou somente um idioma. E para adicionar outros idiomas, basta clicar em mais idioma e novamente selecionar aqui na lista, primeiramente o idioma, em seguida a região do idioma que você escolher. Então é desta forma que você adiciona ou altera o idioma aqui do sistema Android, aqui no Samsung Galaxy S21 Plus.